ao quiz. Agora, neste momento, são emojis, um conjunto de emojis sobre o universo da TVI. Portanto, o universo TVI. São três perguntas para cada uma, ok? As duas primeiras são de escolha múltipla. As duas últimas são de resposta direta. Exatamente. Cada pergunta vale 10 pontos. Cada resposta certa, aliás. Vamos então, começar? Paradas? Sim. Então, vamos lá ver as vossas pontuações até agora. A Vanessa há bocadinho ficou um bocadinho triste, mas nem tudo está perdido. Exatamente. A Vanessa fez 16 pontos e a Maria fez 60. Nem tudo está perdido. É, porque há aqui uma questão que é a seguinte. Se a Maria não souber a resposta, a Vanessa pode responder e roubar os pontos. Okay. É isso. Vamos lá. Vamos a isto. Começas tu ou começo eu? Como quiseres. Ah, tu posso começar eu agora. Vamos lá a isto. Os emojis que vão aparecer. Ouçam com atenção a pergunta e todas as alternativas. Temos aqui um casalinho. Temos um casalinho. Beijocas. Temos corações. Típico de novela. Exato. Corações e um... De que formato, atenção, de que formato da TVI se trata? Alternativa A. Quem casa, quer casa. B. Rosa Choque. C. Love on Top. D. A Vida é Bela. Esta pergunta é para a Maria. Love on Top. Tem a certeza, Maria? Podemos bloquear Love on Top? Sim. Olhou para aqueles bonecos e para o coração e disse que é o Love on Top. É, meninas e meninos, é top, Love on Top. Certeza? Absoluto. Então vamos bloquear essa resposta, a resposta C. Vocês não se podem precipitar, Maria. Às vezes é preciso respirar, pensar um bocadinho e... acertar! Maravilha! Bom. Vamos lá ver. Vamos ver agora o conjunto de emojis. Esta pergunta é para a Vanessa. De que, a pergunta é, de que formato da TVI se trata? Estás a olhar bem? Sim. A. Bons Vizinhos. Resposta B. A Casa é Minha. Resposta C. Circo das Celebridades. Resposta D. Casa dos Segredos. A D, Casa dos Segredos. Ah, Casa dos Segredos. Casa dos Segredos. Vais arriscar? Vou. Tudo? Certeza? Absoluta. Vamos bloquear? Sim. Não queres explicar primeiro porquê? O que é que te fez pensar que era a Casa dos Segredos? A casinha, né? Casa dos Segredos. A câmara. Casa mais vigiada do país. Namoricos. A pouquice. E... a outra é o que há? Os segredos, não se pode contar. Ah, exatamente, não se pode contar. Ela já ajuda e tudo, obrigada, é uma alegria. Estão a trabalhar em equipa, as duas para a Tunísia, se calhar. É, sei que era. Bom, vamos bloquear? Sim. Saber se está certo, não é? A resposta... está certa! Maravilha! Bom. Vamos então rever a pontuação. A Maria, neste momento, tem uns belíssimos pontos, que são 70, e a Vanessa tem 26. Muito nem bem! Tudo está perdido, nem tudo está ganho. Vamos lá. Maria, terceira pergunta. De que formato da TVI se trata com estes emojis? Uma menina, um menino, um alarme e uma televisão. Ora, muito bem. Hipótese A. A tarde é sua. Hipótese B, você na TV. Hipótese C, tic-tac milionário. Ou hipótese D, clube das chaves. Pode ser na TV. É a Cristina ou Goxa, por causa dos óculos. Acordar cedo, porque é sempre para começar às 10. E é da televisão, das pessoas vêm. Mas porquê que é o Goxa? Porquê é o Goxa? Não, e porquê que é a Cristina? Que é loura. Falta a barba. Não, é o você na TV. Será? É isso, é. Então vai mesmo bloquear esta Vou resposta? Mesmo bloquear. Com tudo. Com tudo. Bom, às vezes é preciso ter calma. E... vamos lá ver. Está bloqueado. Oh, Maria, então não estava logo na cara que era... o você na TV, está certo! Muito bem! Bom, vamos continuar. Quarta pergunta agora para a Vanessa. Ainda são perguntas de escolha múltipla, ok? De que formato da TVI se trata? Resposta A, apanha se puderes. Resposta B, dança com as estrelas. Resposta C, vamos ao circo. Resposta D, The Money Drop.
Resposta A, apanha-se poderes. Porquê apanha-se poderes? Olha, a caixinha das prendas. Mais. Ai. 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 Ai, é. É? É?